nós agradecemos um carinho imenso a presença de nosso Chico Xavier, dos companheiros queridos que estão aqui abrilhantando a nossa festa também, esperando com paciência, com o calor da fraternidade, com o carinho, sentindo que todos estes olhos estão em nossos olhos, que estas mãos nos abraçam fraternalmente e pedindo a Deus que todos vocês possam ter uma noite feliz, de tranquilidade, e agradecendo a todos pela companhia, pela alegria e pela fraternidade. Esse é um espírito fantástico. A editora Céu, como disse há pouco, a ideia foi de um trio: Chico Xavier, Nena e Galvez. E com certeza muitos amigos espirituais estavam colaborando para que o projeto se realizasse. Eu lembro, o convívio com ele começou quando eu era muito nova, né? Então tinha por volta de 7, 8 anos. E nessa época eu lembro dele como aquela pessoa calma, tranquila, com aquela fala doce, aquela pessoa que tinha escuta, onde a gente ficava magnetizado quando ele contava os casos, quando ele orientava, quando ele falava. Eu lembro muito que eu estudava, eu ia à escola, e essa vivência e essa experiência que eu tinha com ele era nos horários das refeições. E a minha maneira de agir, ele é fruto de todo esse trabalho ao longo de todos esses anos, né? Um trabalho educacional que foi feito comigo, né? Um nível de exigência alto em termos de conhecimento, um aprendizado com o Chico e com os meus pais sobre a importância da disciplina, disciplina, estudar e colocar em prática. Colocar em prática significa ser espírita todos os minutos da sua vida. Bom, nós apresentamos já um pouquinho da família Galvez e agora eu gostaria de chamar a dona Nena para a senhora, por favor, dona Nena, sentar aqui. Dona Nena Galvez é uma das pessoas mais conhecidas do movimento espírita brasileiro, faz palestra no Brasil, no exterior, conviveu dezenas de anos com Chico Xavier e hoje nós estamos aqui na auditório Chico Xavier, né, dona Nena? E, primeiramente, eu queria agradecer muito a senhora por ter aceito o convite para estar aqui conosco. É uma grande honra para nós. Eu conheço, já viajamos até junto para Uberaba, lembra? E dona Nena é escritora, fundadora do Grupo Espírito União, do Centro Espírito União, que é um dos principais centros espíritas em São Paulo. Tem uma biografia lindíssima, porque ela conviveu com Chico, ela, o seu Galvez, a Roseli,
o Dr. Francisco, filho do casal Galves, conviveram muito tempo com Chico Xavier, era quem hospedava Chico aqui em São Paulo, era quem lançava os livros do Chico Xavier a partir do início dos anos 70, quando o Chico começou a distribuir os livros dele por algumas editoras, e entre elas a editora do Centro Espírita União. Então é uma alegria muito grande estar aqui com a senhora hoje, nessa nossa casa. E eu vou começar, como toda atividade espírita, fazendo a prece inicial e depois a Roseli vai fazer a prece final, tá bom, Roseli? Pode ser? Senhor Jesus, nós que estudamos a tua doutrina santa, estamos muito contentes de estarmos aqui hoje na presença da senhora Nena Galves, que certamente nos trará algumas informações a respeito do teu discípulo Chico Xavier. E a nossa felicidade, Senhor, que transborda em nossos corações, é tão grande por este momento, porque nós vamos ouvir e aprender ainda mais a respeito deste seu discípulo, que no século XX deixou um rastro de luz para a humanidade, e nós, os seus discípulos, que absorvemos os seus conhecimentos, a sua bondade, a sua humildade e o seu amor, somos sempre agradecidos a ele, aos seus discípulos e a vós, Senhor, por nos proporcionar este momento de alegria, de luz e amor, conforme o teu Evangelho nos ensina. Assim, Senhor, damos por abertos os nossos trabalhos de hoje, de aprendizado do conhecimento a respeito de Francisco Cândido Xavier, com a senhora Nena Galves, sua amiga e, por que não dizer, irmã no mundo espiritual e em outras encarnações, a gente sabe disso. Então, agradeço, Senhor, que assim seja. Dona Nena, agora é com a senhora, nós vamos ficar do lado de lá. É sempre uma alegria falar sobre a nossa vida e os ensinamentos que este querido Espírito nos deixou. Mas, para falar sobre uma vida de tantos anos, é preciso voltar ao dia em que nos conhecemos. E bem antes, porque, se vocês me desculparem, eu tenho que falar primeiro de que fazia Nena Galves e Francisco Galves antes de conhecer Chico Xavier. Oceano bondosamente está falando do que ele fez, que a Nena fez, agora que ele me conhece. Mas, bastante jovem, com boas possibilidades de tempo e algum recurso, ela também fez do que muitos jovens fazem, ontem e hoje, e sempre farão. Passava a vida viajando, usando dos prazeres que muitas vezes são mais importantes para os jovens do que as obrigações. Então, é disso que eu venho falar antes de falarmos do nosso Chico. Nena, recém-casada com o Galves, tinha esse tipo de atividade, bem diferente do que tiveram depois de conhecer o nosso amigo. Eu me interessei pela doutrina espírita
porque algumas coisas estavam acontecendo em minha vida que me chamavam a atenção e que eu não sabia por que isso acontecia. Fui procurar recursos, que a família de Galvez já era espírita, onde hoje o Centro Espírita União faz doutrina espírita. Lá se faziam aquelas reuniões à porta fechada, porque era muito perigoso e proibido também. Então, essa propriedade já era dos avós do Galvez. E eles, como espíritas, não aquele espiritismo que depois nós conhecemos através de Chico e da doutrina, mas eu fui recorrer à doutrina espírita. E até minhas mãos chegaram alguns livros de Chico Xavier. Claro que nos interessamos por sua mediunidade. Então, fomos em excursão a Uberaba. Chico acabava de chegar a Uberaba, saído de Pedro Leopoldo e radicalizado em Uberaba. Ele era 1959. Muito tempo depois, ele nos contava que ele sentia muita tristeza e saudade de Pedro Leopoldo e chorava nos primeiros dias daquilo de ter saído de sua terra natal e sofria também a ausência dos seus entes queridos. Emmanuel apareceu para ele e disse: "Não fica triste não, Chico. Vamos trabalhar, porque você deixou uma família encarnada, mas vai chegar uma família espiritual. E assim que ela chegar aqui, agora, nesta terra sua, você os vai reconhecer." Isso ele nos contou muito tempo depois. Bom, nós chegamos em excursão a Uberaba. Éramos 16 pessoas, alguns bem influentes dentro da doutrina. Quando nós entramos na fila para cumprimentar Chico, Chico juntou as mãos de Galvez e minha e as beijou. Um gesto que ele não estava fazendo aos outros. Depois, o Chico deu tanta atenção ao casal Galvez que até provocou um pouco de ciúme aos outros, porque nós éramos praticamente recém-chegados à doutrina. E depois nós mesmos nos perguntávamos: por que será que Chico deu tanta atenção à família Galvez? Claro, quando ele nos contou que Emmanuel logo entrou em circuito, disse: "Eles chegaram, vê se você os reconhece." Ele, com aquela mediunidade brilhante, logo nos reconheceu num grupo imenso que estava na casa, inclusive no grupo de 16 que éramos, mas nós não os reconhecemos. Mas é claro que devagar estas lembranças foram chegando e nós sentimos por ele uma atração diferente. Nós fomos buscar o Chico exatamente buscando o médium, porque lemos as suas obras, mas nós fomos convivendo com o médium e vendo o que era este médium. E realmente, o Chico foi devagar, lentamente, trazendo algumas coisas à tona, mas nunca dizendo quem nós éramos, o quem ele era, para naturalmente não desviar o nosso caminho, o nosso projeto, e ver o que nós queríamos realmente nesta nova caminhada. Certa vez, uma companheira, Dora Vilela, lá de Uberaba,
ela, tornando-se muito amiga nossa, numa das visitas, ela disse: Chico, você sabe qual é o nome de Dona Nena? Nena, ela me chamava. É um apelido carinhoso. Você imagina, Chico, ela chama-se Encarnação. O Chico olhou para mim e disse, segurando a minha mão, esta Encarnação ainda fará muita coisa dentro da doutrina. Eu achei até uma piada, porque um trocadilho com meu nome, não mais do que isso. Mas nós automaticamente fomos caminhando e gostamos tanto daquele médium que voltávamos a Uberaba sempre que podíamos. Voltávamos porque era uma atração diferente do que nós sentíamos dos outros todos que nós conhecíamos espíritas. Era uma atração, mas nada mais do que isso. E certa vez, naquela caminhada, logo no início, naquela caminhada que o Chico fazia entre os casebres, que ele levava o evangelho e uma mensagem, dizia ele, mas era sempre um dinheirinho que ele colocava na mão da dona da casa, aonde ele visitava no sábado à noite, na peregrinação. O Chico me ofereceu seu braço para que eu caminhasse com ele. Na primeira e segunda casa, eu via que realmente o Chico distribuía o cafezinho, a água, e que todos tomavam. Quando nós chegamos, eu pensei numa das casas, meu Deus, será que eu vou ter que beber esta água? Porque eu via os insetos subindo pela parede. E como eu falei a vocês, o meu tipo de vida era outro. Eu nunca tinha visitado ninguém numa comunidade. Eu nunca tinha visitado realmente como vivia uma pessoa menos abonada do que eu. Então, eu estranhei aquela casa. E, naturalmente, o Chico deve ter recebido a minha vibração, o meu pensamento, o médium como era aquele, né? Então, vem a bandeja com a água. Ele pega a água e me oferece o copo de água. Mas, ao levantar o copo para me oferecer a água, ela ficou leitosa e perfumada. Eu fiquei tão perfumada, foi um banho de perfume, e a casa toda perfumou. Eu tomei a água assustada, porque aquela água que chegou limpa, como esta, ficou leitosa e perfumada. Foi um despertar. Realmente eu tomei um banho de espiritualidade. E este banho foi trazendo a minha vida à tona e mostrando realmente o que era a mediunidade de Chico. Era uma mediunidade espantosa. O Chico recebia os nossos pensamentos. Era perigoso pensar perto dele, como eu naquele dia pensei, será que eu vou ter que tomar essa água ou esse café? Sim, porque eu via os insetos e a falta até de higiene naquela casa. E ele me perfumou daquela maneira e isso foi me assustando. Porque o Chico tinha todas as mediunidades que um médium pode ter. E devagar eu fui vendo uma por uma, e ele não fazia como muitos médios até hoje fazem, contando minha vida com ele, contando se eu era grande ou pequena, o que eu tinha sido, ou uma pobre, ou uma rainha, nada disso. Ele foi deixando o tempo passar para que Galvis e Nena
fossem realmente aprendendo passo a passo, lentamente. Nos apresentou a Aparecida, aquela famosa Aparecida, uma mulher de cor negra que dirigia o Pênfigo. O hospital na época chamava-se Fogo Selvagem. Eu fiquei tão impressionada, e o Galvis, que começamos a trabalhar no hospital. O Galvis, durante muitos anos, foi presidente do hospital. E o Chico vendo a nossa caminhada. E eu caminhando junto com o Chico, vendo devagar esta mediunidade espantosa que ele tinha. Então, ele começou a nos convidar mais assiduamente para estes processos mediúnicos, claro. Por quê? Porque nós também fomos caminhando, estudando e buscando conhecer o porquê que este médium era tão grande na sua mediunidade. O Chico tinha mediunidade de vidência. O Chico tinha transporte. Numa dessas reuniões em Uberaba, nós vimos cair sobre a mesa muitas conchas trazidas da praia, flores. O Chico tinha mediunidade de cura. Numa das vezes que mais tarde nós estivemos em contato com ele, e ele ia em casa, um neto meu, ele passou por uma dificuldade de saúde, estava internado no Hospital Sabará. Ele era pequeno. Chico vem à casa e eu peço a ele: Chico, fluidifica para mim, por favor, um pouco de água para eu levar para este menino. Hoje este menino é pai de dois belíssimos bisnetos que eu tenho. E Chico fala a uma amiga: este menino não pode desencarnar. O Galvis sofreria demais. Ele fluidifica a água, e a água limpa que eu dei a ele na garrafa ficou inteirinha de ectoplasma, que é o fluido que usam os espíritos nas materializações. Esta água foi levada por nossa Roseli ao hospital, e o menino tomava água com muito carinho. Inclusive, ele dizia, eu contei ao Chico, ele ria muito: eu quero a água do tio Chico com cataplasma. Ele não sabia o que era ectoplasma. É a matéria que os espíritos usam para formar os médiuns. O Chico depositou na garrafa limpinha. Quem faz água de sopro sabe que é preciso ser muito médium para fazer isto. A água de sopro é uma mediunidade que pertence à mediunidade de cura. E o Chico tinha mediunidade de cura. O Chico era excelente psicógrafo. Nós fizemos muitas reuniões com ele lá em Uberaba, e depois, quando nós já tínhamos a casa espírita, ele aqui em São Paulo. Era maravilhoso ver como Chico recebia espíritos necessitados. Que equilíbrio! Eu vi o Chico receber espíritos muito necessitados, e vi o Chico receber mentores magníficos. Então, na psicografia, o Chico era completo. No livro, nós sabemos que ele era completo. Na psicofonia, era completo. Na mediunidade de cura, era completo. E nas materializações, então? Que nós tivemos muitas materializações com eles. Como os espíritos respeitavam este médium. Chico, nas materializações, sempre trazia ensinamentos profundos. E foi numa delas, com Augusto César Ribeiro, médium de materialização também, que viram Galvis no mundo espiritual, num corredor comprido, cheio de livros. E o Chico disse: nunca eu tinha pensado
em Galves como um livreiro. Então vocês veem como a coisa foi se intercalando passo a passo, lado a lado, e juntos fomos caminhando, e Chico nunca nos trouxe grandes ensinamentos de sopetão para que o nosso livre-arbítrio pudesse funcionar segundo as nossas possibilidades. Porque reencarnar na Terra e dizer você veio para isto, só para os grandes médiuns como Chico Xavier, só para os grandes espíritos com esta possibilidade de recurso de se retirar de todas aquelas facilidades da Terra para integrar um movimento que deve ser de renúncia e de humildade. Porque se quiser realmente ter a caminhada com êxito, tem que ter renúncia e humildade. E devagar o Chico foi nos ensinando. Ele não disse, vocês façam uma casa espírita. Absolutamente. Só quando Galves e Nina estavam preparados, é que vem Emmanuel e da receita. Tivemos poucas mensagens de Emmanuel, mas esta nunca mais esquecemos, porque aqueles desgostos que eu trazia de uma casa ou de outra, para mim me chocavam dentro da doutrina, e eu não sabia por quê. Emmanuel diz através de Chico, o Chico para mim: Nena, Emmanuel está me dizendo que de agulha em agulha se faz a meia. Você já teceu a sua. Está na hora. Não vá para mais grupo nenhum. Era isso que eu tinha que aprender. Todos os grupos têm mérito. Todos estamos na caminhada com acertos e desacertos. Eu, Nena, intransigente, não entendia isso. Eu estava lendo os livros de Chico, os devorava todos. Eu dizia, mas isto que eu vejo não é aquilo que eu vejo em Chico, não é o que fala este espírito, não é o outro. Todo este aprendizado não era para aqueles grupos que eu frequentava, era para mim. Era a meia de agulha em agulha. E foi aí que Chico pediu que nós esperássemos para formar o grupo. Numa das visitas a Uberaba, é que vem os espíritos, Dr. Bezerra, que é o patrono do União, é que encaminhou a mensagem para que nós formássemos o grupo. A meia estava encerrando. Então, era hora de dar o exemplo. E esse exemplo era trabalho, trabalho, disciplina, disciplina. E a nossa vida com Chico já estava interligada. De tal maneira que o aprendizado foi através de todas estas mediunidades. Contar você, por exemplo, sobre a mediunidade de efeitos físicos que o Chico tinha, era fantástica. Como essa de cura, numa das reuniões que nós fizemos juntos, Valdo Vieira, o seu companheiro de trabalho, deixava Uberaba para tomar novos rumos e novos caminhos. Chico estava desolado, triste. Realmente, um companheiro tão ligado dentro da obra espírita estava deixando. Ele estava cansado, tinha deixado Pedro Leopoldo, estava em Uberaba e sozinho. Chega a São Paulo, ele sempre ficava em casa hospedado. E quando nós íamos a Uberaba, nós nos hospedávamos com ele, naturalmente. E ele diz, Galves, eu posso ir com vocês a Santos visitar uma amiga?
É claro, Chico, o Galves falou. Vamos sim, Chico, com muita alegria. Descemos a serra. Chico não falou o porquê. Ao chegar na casa dessa amiga, sentamos na sala, o Galves, Nena e Chico, no meio de Nena e Galves. A médium fez uma prece e falou, vamos começar a nossa reunião. Aí é que eu percebi que nós íamos para uma reunião espírita de materialização. Era de tarde, não precisou se apagar as luzes. Ela coloca um cone num canto da casa. Depois de uma prece, o cone começa a voltar na sala, nos quatro cantos da sala. O cone caminha e se dirige no meio de Galves e Nena, onde estava Chico Xavier. Com aquela voz poderosa, ele fala, Chico, não se preocupe, não fica triste e trabalhe. Trabalhe, trabalhe muito, porque nós estamos com você. Você não pode parar. Sabem quem era? André Luiz. Veja que respeito por este médium. André Luiz veio materializado numa voz direta. Voz direta. E corrige Chico, dizendo que trabalhe, trabalhe. Não é porque Valdo Vieira tinha deixado o trabalho, lhe era permitido que ele parasse. E Chico, quando ele fala que era André Luiz, eu tremia. Ouvi André Luiz perto de Chico Xavier. Meu Deus! Galves ficou sem fala. Subimos a serra, nos despedimos dessa médium. Chico chorava copiosamente. Só aí nós percebemos que respeito o mundo espiritual tinha por este médium na terra. Que venha até ele e diga, trabalhe, você não está sozinho. E vocês veem depois que Valdo Vieira deixou Chico, quantos livros lindos Chico recebeu. E de André Luiz também, A Vida Continua, por exemplo, com esse título lindo. E Chico volta para Uberaba trabalhando, se opera. Também durante a cirurgia, novos fenômenos mediúnicos que nos deixavam realmente abismados de ver o respeito que o mundo espiritual tem por este médium. Talvez muito mais respeito de qualquer um de nós encarnados aqui, que líamos os nossos livros, ou talvez até de editores que os editavam. Que respeito tão grande os espíritos tinham por ele. No hospital, nós íamos e vínhamos, e quem ficava com ele normalmente era Galves e Suzana. Eu levava os pedidos que ele trazia e as visitas estavam proibidas. Eu levava a roupa, lavava em casa e levava a roupa que ele vestia. Mas, confesso a vocês, quando eu chegava com a roupa para lavar, eu cheirava. Eu tinha pena de colocá-la na água. A roupa era perfumada. Os espíritos perfumavam aquele médium que estava no leito constantemente. O travesseiro era perfumado. O pijama era perfumado. Então, isto eram os espíritos cuidando deste médium. Trabalhe, trabalhe, trabalha. E o Chico operou-se e continuou trabalhando. E trabalhando, mostrando a todos nós que isso se chama mediunidade em função. Chico começa a receber títulos no país inteiro.
viajando. Chico vai a programas de televisão, sozinho, já não tinha mais o Valdo Vieira. O recado de nosso André Luiz: trabalhe que nós estamos com você. Emmanuel estava no Pinga-Fogo, André Luiz estava no Pinga-Fogo, Castro Alves estava nas noites de autógrafo no Centro Espírita União. Os espíritos não o abandonaram. E ele trabalhou mediunicamente até o fim de sua vida, quando podia. Isto chama-se mediunidade consciente. E mediunidade que realmente nós fomos conhecendo devagar, pouco a pouco, porque ele era perfeito em todas as suas mediunidades. Por que Chico era assim? Chico era assim porque o objetivo dele não era poder, grandeza, fama. O dia de Pinga Fogo, o Chico sofreu tanto para fazer aquele programa, hospedado em casa, eu via caminhando pelo jardim, orando e orando, tomando café. Ele tinha medo de comprometer a doutrina. Chico não era orgulhoso e vaidoso. O Chico era humilde como médium. Ele tinha medo de que ele não desse conta de tão grande tarefa. Quando ele trazia um livro, ele se submetia sempre à opinião, muitas vezes muito menos do que a dele valiam. Assim como ele fazia comigo: o que você achou do livro? A Nena sempre achava maravilhoso, claro. Mas ele muitas vezes me deu o exemplo do que voltar atrás quando a gente pensa que está certo. Então, a humildade de Chico era exatamente esta, sempre. Numa vivência tão grande, que eu mesmo me perguntava: por que será que Chico faz assim certas coisas? Porque, claro, coisas que o Chico dizia estava além da minha altura de compreensão. Hoje, eu compreendo muito mais as frases que ele me dizia, ou os espíritos me diziam através dele, que naquela época. Por quê? Porque, claro, com os anos e com a vivência, eu fui exatamente observando que isso que o Chico dizia era um preparo para nós espíritas. Muitas vezes a gente tem que deixar hábitos antigos, trazidos de outras vidas, ou de outras religiões, ou de outras oportunidades que nós não tivemos de aprendizado, para que venham novos hábitos, deixar nossa memória limpa, livre para aceitar outros fatos. E o Chico era assim, atualizado, realmente atualizado em todos os movimentos e com todas as pessoas. O Chico sabia ouvir uma pessoa de idade ou uma pessoa nova. Ele ouvia primeiro, ele sabia ouvir para realmente depois dizer: nós podemos isto ou aquilo. E naturalmente, como Chico sempre tinha ao lado aquele espírito melhor, ele sabia ouvir o espírito e ouvir o encarnado. Isso era uma coisa assustadora em Chico. Quando ele dizia: o espírito está aqui, mas ele estava de olhos abertos, ele não estava mediunizado. Como é que ele ouvia Emmanuel e Nena ao mesmo tempo? Bicorporeidade em espaço e tempo. Então, hoje, mediunidade de Chico
é para ser estudada por cientistas. Há poucos dias eu disse numa entrevista: o que a senhora diria a quem perguntasse quem era Chico Xavier? Se vocês me perguntarem hoje a quem é Chico Xavier, eu diria: se for um cientista, estude estas mediunidades, que hoje o pessoal até desconhece. Estudem. Se for um pesquisador, estude essa mediunidade. Se foi uma mãe que perdeu um filho ou um ente querido, estude a psicografia de Chico Xavier. Não essa abundante que anda por aí depois do sucesso da psicografia de Chico. Sucesso! Então apareceu abundantes médios psicográficos. Será? A psicografia de Chico Xavier era perfeita. Procure conhecer esse que trazia detalhes espantosos de espíritos que assinavam uma carta para que a mãe, que não era espírita, ou a pessoa que perdeu um ente querido, não duvidasse. Essa era a mediunidade e psicografia de Chico. Eu diria: procure um ente destes e vá saber o que você sentiu depois dessa mensagem. E se você realmente for uma pessoa que está querendo estudar a doutrina espírita, ou é um parente sofrido, ou um pesquisador, e quer entrar na doutrina espírita, não fique correndo buscando médium. Leia os livros da codificação e de Chico Xavier. Porque Chico Xavier todos os dias lia alguma coisa do livro dos Espíritos. E Chico Xavier todos os dias lia, nos seus momentos de oração, o Evangelho segundo o Espiritismo. E quantos espíritas esquecem de estudar a codificação e os livros de Chico Xavier para procurar o Chico me disse, o Chico falou através de fulano, o Chico se falou através de Beltrano. Leia que você vai conhecer este médium, este homem, porque eu conheci Chico Xavier, um homem de bem, como fala o Evangelho, através do seu exemplo. Eu conheci Chico Xavier através das mediunidades e do serviço. O médium, mas o homem de bem, eu conheci o Chico através da vida com ele, lado a lado, junto com ele. O homem do bem, que fala o Evangelho segundo o Espiritismo. O homem do bem que recebeu tantas heranças e soube distribuí-las sem reter ao lado com ele nenhuma. Ele dizia que a casa espírita que ele trabalhava não podia ser rica. O homem de bem que deu a espíritas que pudessem ter possibilidade de divulgar sua obra. Entre eles, nós fomos agraciados com a livraria, o prédio da Livraria Espírita de União. E quando o doador deu a ele, humildemente ele disse: eu não nasci para negociar o livro, eu nasci para escrevê-lo, mas se você me permitir, eu darei a um casal que eles honrarão os livros que eu receber. Eu me emociono porque o nosso Galvis honrou muito bem os livros que ele deu a ele. E eu espero honrar também até o fim dos meus dias tudo o que eu aprendi com este homem de bem. Chico, médium excelente, maravilhoso, mas nele, o que muito me admirou na vivência com este homem de bem era aprender
o que é ser um bom espírita, um bom cristão, um bom homem aqui na terra. E é assim que nós temos que ver. Se for pesquisador, estude essa mediunidade, que eu não vi em ninguém, e vi muito médium bom. Estude realmente a psicografia, que ninguém trouxe neste nosso século como ele. E com uma responsabilidade de respeito, de trabalho, o homem de bem que consolou muita dor, que amparou muita gente sofrida e que encaminhou muita gente para não se desviar da conduta certa, inclusive a família Galdes. Vocês me perdoem a emoção, mas falar de Chico, deste homem que eu conheci, eu só realmente vou ver o valor tão grande dele quando desencarnar. Galdes agora deve estar vendo. Então, aqui na Terra, eu ainda acredito. Quando eles dizem, o Chico me disse, era bom tomar cuidado. Porque a responsabilidade que eu tenho de dizer alguma coisa que o Chico me disse é tão grande que quando ele chorava no meu ombro, ou no ombro de Galdes, pedindo segredo, jamais eu transmiti a ninguém. E levarei no meu túmulo este segredo, porque não posso desmerecer a confiança desse médium. Então, cuidado também, porque há coisas que o Chico disse que não se podem dizer. Foi no momento de desabafo, com as lágrimas descendo, igual que quando ele ficou só. Cuidado. Então, esta emoção que hoje eu sinto dizendo para vocês, talvez seja realmente para ficar documentado, porque eu dificilmente diria com esta emoção que eu estou sentindo, porque hoje nós estamos em família. E eu estou, graças a Deus, de estarmos assim, poucos como vocês, mas que sinto no olhar de cada um o respeito que nós temos que ter hoje, agora e sempre. Jesus, que nos dê realmente o perdão das faltas que cometemos e a oportunidade de fazer crescer os ensinamentos de nosso Chico. Eu queria agora verificar se alguém quer fazer alguma pergunta. O microfone está ligado. Gércia da Casa, nosso jornalista, estudioso da doutrina. Eu acho que é o homem que chegou mais próximo de Jesus, do Cristo. A senhora que teve essa amizade, a senhora sentia isso dele junto ao Cristo? A pessoa, para realmente ser cristão, como Chico era, é preciso parar e pensar que o cristianismo tem 2000 e poucos anos. É muito pouco na evolução do espírito. E o Chico, naturalmente, ele deve ter caminhado por aquelas pedras de Jerusalém, assim como alguns dos cristãos nossos, sem dúvida. Então, se quer buscar que a figura seja, o Chico tinha adoração por Jesus. Foi católico durante muito tempo. Então, o cristianismo está arraigado nas religiões. Então, dizer por que que o Chico foi católico? A princípio, ele nasceu em Pedro Leopoldo, é lógico que tinha que ser cristão. Mas a tarefa dele, nesses 2000 anos, veio se desenvolvendo, passo a passo. Mas o cristianismo está arraigado em todos. Porque quem foi o maior espírito que nasceu na Terra? Jesus. Ele tem que ter seus mensageiros, não é? Então, buscar a figura de Chico, ele foi Lucas. Ele foi, outros dizem, mas foi João Batista, mas foi
O Chico foi um apóstolo de Jesus. Não precisa ser automaticamente um apóstolo lá. Ele foi o que deu continuidade ao cristianismo, como nós estamos e teremos que dar. Dona Nena, a pergunta minha é, a senhora viveu com Chico um período do Espiritismo em que ele fundamentou o Espiritismo no Brasil e um monte de lugares do mundo inteiro. Como a senhora vê o Espiritismo hoje e como é que a senhora vê o Espiritismo de aqui para frente? É uma pergunta realmente difícil. O Chico, ele não fundou, não fundamentou o Espiritismo. Ele deu um passo neste século para mostrar. Nós costumamos dizer que ele foi aquele passo entre o pinga-fogo, que era Espiritismo antes, e o Espiritismo depois do pinga-fogo. Mas nós vemos que ele deu um passo. Agora, todos nós temos que andar. Se eu ficar só pendente aquilo que o Chico esteve me dando, eu não sairei do lugar, não caminharei. Então, este passo que ele deu o passo e nos trouxe até um pouco mais adiante. Eu pergunto, o de hoje, alguém está dando a mão para que outro dê outro passo? Porque é exatamente isto dentro da doutrina. Ele deu a mão a muitos de nós e nós estamos dando a mão a alguém outro. Hoje eu vejo que se fundam muito poucos centros. Por que será? Chico realmente era um bom investidor do mundo espiritual. Quando ele via que alguém tinha possibilidades, como Galvez e Nena tiveram, logo veio uma mensagem e vamos fundar uma casa. Hoje não. Briga de casa em casa. Brigam dentro da doutrina. Fazem exatamente o que a Nena fazia no início. Defeito neste, defeito no outro, defeito... Funde uma casa melhor. Faça um centro bom. Ai, é um aprendizado. Então, esse é o Espiritismo de hoje. Estão se fechando muitas casas porque realmente a internet está dando motivos para que as pessoas não saiam de casa e vejam tudo pela internet. Não basta, porque a energia, a força que você sente, o magnetismo de um com o outro, a internet não dá. Aquilo que eu sentia com o Chico, que eu sentia lado a lado, não dá. Eu fiquei com o aprendizado. Então, o perigo de hoje é que se fechem as casas por comodismo e não se abram mais casa pela necessidade do contato. A internet não seca lágrimas. E quando, numa casa espírita, você atende uma mãe que perdeu um filho e você a abraça e diga, continue vivendo, porque ele também vive, você está dando a ela energia, força, cresça. A casa precisa ter plantão fraterno, como o Chico fazia. O Chico me dizia que o bom seria que a casa espírita tivesse plantão 24 horas. Evitaria suicídio, tristeza. Então, esse é o Espiritismo de hoje. O pessoal quer fazer palestras, pronta para muita gente, aparecer na internet, fazer grandes oratórias, mas abraçar o sofredor e que às vezes ele venha suado, cansado e com fome, tem pouca gente. Espiritismo do futuro. Depende de você que me perguntou, de você que me ouve, de você que me vê e de mim.
Esse é o espiritismo do futuro. Não se nasce cristão à toa. Não se nasce espiritismo sem um motivo. Espírita se nasce para realmente divulgar, exercer, trabalhar a doutrina espírita. E isso exige um preço. Eu ficaria ouvindo a senhora horas. Muito obrigada. Muito obrigada. Eu tenho uma curiosidade em relação às materializações. E a senhora disse que havia reuniões que caíam conchas de praia, flores. E elas, o que acontecia com elas? Elas se desmanchavam, botava no bolso, levava para casa? Como que era? Levava. Muitas das coisas de materialização levava, mas, por exemplo, algumas não podiam ser levadas. Eu tive uma materialização com o Chico e a Sheila apareceu vestida com uma mantilha tipo espanhola, muito bonita, e ela fazia assim e o perfume inundava realmente a sala. Aí ela se aproximou a essa amiga muito querida que estava conosco, era amiga de Chico também, e ela estava sentada ao meu lado. Então, ela disse, Sheila, eu queria trazer um presente para a Nena e Suzana. E se aproximou de nós, ela trazia feito um ninho de ectoplasma, parecia um tule, belíssimo. E ela colocou, assim, perto da cadeira onde estava essa minha amiga, amiga de Chico íntima, essa que ficou com ele no hospital. E ela colocou, assim, perto do colo dela e meu. No fundo deste ninho brilhava uma luz resplandecente, era uma cruz, era um crucifixo de luzes maravilhoso. Eu fiquei deslumbrada e sempre mais atrevida. Chico estava do lado, se fazendo a materialização. Eu pedi, posso pegar na mão? Ela disse, pode. Eu aconcheguei assim no peito meu, e olhei profundamente quando eu vi a cruz. Mas não posso deixar com você. Ela falou, isto eu levo. Mas a mensagem ficou. A cruz que brilhava não eram honras, era trabalho. Para brilhar aquela cruz, eu tinha que trabalhar. Então, esse presente não pôde ficar comigo. Ela deixou por segundos no meu coração, mas levou embora. Agora, algumas das coisas de materialização, até esses quadros que estão aí no acervo, eles deixavam. Algumas coisas, como conchas, flores, deixavam, mas outras não. Bem, eu ia perguntar para a senhora sobre os trabalhos mediúnicos hoje nas casas espíritas, mas nem o atendimento fraterno a senhora aceita que não seja pessoal. Então, os trabalhos mediúnicos, então, toda casa terá que ter, né? Não, a casa deve ter o trabalho mediúnico, ela tem que atender o encarnado e o desencarnado. As desobsessões na casa devem ser privadas, claro. Ela não pode ser ao público. Porque, palavras de Chico, sessões de desobsessão com público, elas são falta de caridade, é striptease da alma. Quando o espírito vem numa reunião de desobsessão, ele está fazendo um striptease dele, ou não? Está se desnudando. Isso é falta de caridade fazer em público. Esses errinhos doutrinários que a Nena via. Por quê? As casas devem ter, o Centro Espírita União tem várias.
muitas casas, mas todas elas não com assistência de médium recebendo espírito. Porque se receber, ele, eu perguntando sobre a sua pergunta mesmo, uma mãe gostaria de ver um filho falando das suas faltas cometidas em público? Não. De maneira nenhuma. Eu não gostaria também. É o striptease. Então, isso é para ser de porta fechada, com caridade. Mais alguma pergunta? Não? Eu vou pedir então para a Roseli. Roseli hoje é a presidente do União, não é? A Roseli hoje é a presidente do União. Roseli, por favor. Isso aqui, por gentileza. Senhor Jesus, Pai Divino Mestre, nós te agradecemos por esta tarde que, unindo nossos corações, nós tivemos a oportunidade de ouvir estas experiências que possam permanecer em nossos corações e em nossas mentes, experiências tidas com o nosso querido Chico Xavier, trabalhador incansável na seara do Mestre, trabalhador incansável na seara da doutrina espírita, trazendo para nós toda uma bibliografia que fica hoje para o nosso aprendizado. Essas experiências de sabedoria, de humildade, de gratidão, que permaneçam conosco, para que possamos, no nosso dia a dia, batalharmos para vencermos todos os obstáculos que aparecerem no nosso caminho, no trabalho, na disciplina, na divulgação da doutrina, no conhecimento, no aprendizado, que todas essas experiências permaneçam sempre em nossos corações. E que a sua fé, Mestre amado, a sua generosidade, a sua bondade possa permanecer hoje e sempre em nossos corações. Que assim seja. Dona. Ah, obrigada, senhor. Muito obrigada. Senhora, sim, mas com todo o coração, com a sala que a gente tem, pela senhora, viu? Obrigada, senhor. Foi uma alegria eu poder conseguir ainda fazer isso.